Pode? Sim, eu com certeza. Qualquer outro sabe que é foco é o topo. Nada mais do que isso. Eu tô em busca de paz nesse mundo de loucura, perguntando caralho por que a vida é tão dura. Menor de 15 anos de fuga na viatura, preocupação com a coroa que não quer ver a sepultura. Mas a vida é louca e a verdade é essa. Trabalho é dobrar quando cê nasce na favela, mas o céu hoje tá lindo, os cria dando pedido e os botas se irritando com os menor no labirinto. Nós é cria, não é criado, gosta de um baseado, gosta de curtir um bailão, ainda mais quando tá lotado. Espirando que dá condição, que só assim cai o copão da firma, vendendo e dos menor na condição. Sou MC Boyzão diretamente do serrão, abrindo sua mente, te passando uma visão. Que eu vou comprar uma mansão, vou morar no Mangabeiras, e quem desacreditou vai ver que nem era brincadeira. Que na área dos boys também pode favelar. Tô elegante, cheio de estilo, inconfundível, cobiçado. Vou ver que é de verdade. Quando eu passar de nave, vou passar é de Jaguar. E na garagem a Transalp tranquilo, eu tô na minha, correndo de caô, fumando um importado que vê lá do exterior. E o menor hoje tá chato, pretinho debochado. Mas cê tá ligado, uma parte pros aliados que sempre fechou com nós.